Meus queridos e amados irmãos, disse Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ma min ayatin nazalat ala Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Não existe nenhum ayat, não existe nenhum versículo, numa outra narração, ma min suratin, não existe nenhum capítulo do Sagrado Al-Qur'an que foi revelado para o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, illa wa ana a'lam fima nazalat, sem que eu soubesse por que motivo foi revelado, wa aina nazalat, e onde foi revelado, wa mata nazalat, e quando foi revelado. E quando eu conhecesse alguém dentre os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam que melhor percebe ou que melhor tem a interpretação do Sagrado Al-Qur'an, que para ter com ele era preciso longas distâncias, eu ia ao encontro dele. Esses são os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aqueles que aprenderam quais são os, ou a revelação do Sagrado Al-Qur'an e a revelação da Sunna. Eles aprenderam do mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala, tal como todo versículo do Sagrado Al-Qur'an, por que motivo foi revelado, qual era o objetivo, tudo aquilo que ele queria. Nas palavras de Allah subhanahu wa ta'ala, tal como na sunna do nosso querido e amado profeta de Allah. Então não existe melhor percepção do Sagrado Al-Qur'an, toda aquela que for contrariar a percepção dos companheiros do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Pois esses companheiros do mensageiro de Allah, eles beberam diretamente da sua fonte, que era Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam corrigia as suas más percepções e aliviava aquilo que eram as dúvidas que eles tinham sobre Allah e o seu Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Quantos versículos do Sagrado Al-Qur'an, quantos hadices da Sunna que nós conhecemos que os mensageiros perceberam uma coisa, ou aliás, os companheiros do profeta sallallahu alaihi wa sallam perceberam uma coisa e o objetivo do versículo era uma outra coisa. O que será de nós hoje em dia, quando recitamos o Sagrado Al-Qur'an, quando recitamos a Sunna? Quantos de nós não irão perceber o contrário daquilo que se pretendia com Allah e o seu Rasul, sallallahu alaihi wa sallam? Por esse motivo, não está autorizado a ninguém que seja muçulmano para perceber o Sagrado Al-Qur'an e a Sunna, que esteja apegado em achismos de pessoas. Quais que são essas pessoas? Mesmo os nossos líderes, aqueles que eram nossos imamos. Consta que Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullah ta'ala, ele tinha milhões de hadices decorados, milhões de hadices decorados. E mesmo assim ele dizia, se alguém me perguntar sobre algum assunto do Islam que eu não saiba a sua resposta, então faço das minhas palavras as palavras de Imam Shafi'i. Por que eu faço as palavras de Imam Shafi'i as minhas palavras? Hoje, aqueles que são chamados Hanbali e Shafi'i não se entendem. Enquanto que os seus líderes, Imam Ahmad está a dizer, se me perguntarem algo do Islã, se decorava milhões de hadiths, se me perguntarem algo do Islã que eu não saiba a sua resposta, então a minha palavra é palavra de Imam Ahmad ibn Hanbal. Porque Imam Ahmad ibn Hanbal é nosso líder, Imam Ahmad ibn Hanbal é o sábio, é aquele que consta na súplica do mensageiro de Allah. Quando o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, oh Allah, conceda ao povo Quraysh um sábio que cujo seu conhecimento iria iluminar toda a terra. E eles disseram que esse sábio que se enquadra nessa súplica do mensageiro de Allah é Imam Shafi'i. Imam Shafi'i, rahmahullah ta'ala, dizia, aquele que tinha milhões de pessoas assistindo às suas aulas, pessoas saíam do Oriente, do Ocidente, longas distâncias, para terem aulas de Imam Shafi'i, rahmahullah ta'ala. E ele dizia para as pessoas, antum alamuna bil hadith wal rijali minni. Vocês conhecem melhor dos hadiths e daqueles que são homens do hadith do que eu. Quando vocês conhecerem algum hadith ou alguma pessoa que falou algum hadith autêntico do mensageiro de Allah, então ensinai-me para que eu vá de acordo com esse hadith. Ensinar em quem? Imam Shafi'i, aquele que as pessoas estão a dizer que ele é o álimo, que o seu conhecimento se espalha sobre a terra. Quando nós não percebemos o Islam, fazemos confusão com isso. Imam Abu Hanifa, rahimahullah ta'ala, dizia, haramun, haramun,
proíbo todo aquele que não conhece as minhas evidências falar em meu nome, fazer uso da minha palavra. Você não pode dizer que você é Hanafi enquanto você não conhece onde Imam Abu Hanifa vai buscar as fontes. Por quê? Por que eu proíbo esse? Esse vai criar confusão nas pessoas, vai tomar os meus erros e vai fazer isso como se fosse certo no Islã. Por quê? Eles disseram para todos nós que estamos aqui, disseram que kullu hadithin an Rasulillah, todo hadith que for do mensageiro de Allah e for autêntico é minha palavra, mesmo que vocês não escutem esse hadith de mim. Mesmo que vocês nunca escutaram. Se vocês nunca escutaram nenhum hadith, digam, todo hadith do mensageiro de Allah, estou com ele. Não fica apegado a princípios, assim, dizer, não. Você dito que isto não é bom, e você, não, meus pais, isto não é bom, não, meus tios, isto não é bom, não faça isso, ninguém te autorizou a fazer, isso é não perceber o Islã. Ninguém se apega, senão aquilo que vem no Corão e na Sunna. E quando nós criamos divisionismo sobre essas pessoas, quando dizemos que Imam Shafi é diferente de Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik é diferente, quem te disse isso? Onde você encontrou isso? Que eles são diferentes. Eles não são diferentes, diferentes. É como nós percebemos o Islã. Espera primeiro. No Islã existem no conhecimento três tipos de divergência. E essas divergências no Islã, essas três, não existe a quarta. A quarta é nossa. No Islã só tem três. Primeiro, tanawwu. Quando todos estão certos, aquele que te disse, quando estiveres a fazer o salat, levante as mãos até os ombros e faça o teu salat. Ok? Levantar as mãos no primeiro takbir e fazer até aqui aquilo que é o teu salat. Quando você for procurar num hadith que fala sobre isso, és de apanhar que um hadith é autêntico. Então você está certo. Aquilo que lhe foi dito quando estiver a quando pretendes fazer o salat, levanta as suas mãos até quase tocando as orelhas. Se você for procurar isso, és de apanhar um hadith autêntico. Então este está certo. Esse chama-se tanawu'u, certo. Tudo isso é certo. Agora, quando eu não percebo, eu não vou perceber isso aí, vou criar o quê? Vou criar o quê? Vou criar problemas onde não existem problemas. Segundo, chama-se tadade. É aquilo que as pessoas divergem por orgulho. Sem matéria, mas por orgulho. Aquilo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para ele, tal como consta num hadith autêntico, ó meu jovem, coma com a mão direita. E ele disse, eu não aguento. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, jamais irás conseguir comer com a mão. E ele jamais conseguiu levantar a sua mão. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse para nós que ele negou por causa do seu orgulho. Há muitas das vezes nós temos orgulho na obediência de Allah. Quando te dizem, prefilai, arrumai as filas. Você está a ouvir que quem está a dizer isso é um hadith que diz isso. Para todos arrumarem as filas, quando te dizem, endireitai as filas, não são minhas palavras, são palavras de Rasulullah. O imam tem a obrigação de dizer isso, porque o primeiro imam disse, endireitai as filas, é palavra de Rasulullah. Quando você não endireita as filas, é por causa do quê? Orgulho. É por causa do quê? Orgulho. E isso é proibido no Islã. E a terceira chama-se divergência por percepção nas evidências do Alcorão ou da Sunna. Alguém que percebe de uma forma, alguém que não percebe dessa forma. Companheiros de Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, quando foi lhes dito o tempo do jejum, quando se falou do fio branco, do fio preto, eles fizeram o quê? Usaram fio branco e fio preto debaixo da sua almofada, não foi isso? Outros amarravam debaixo dos seus pés, então eles comiam até quando conseguiam identificar aquilo. Isso é percepção. Companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando disseram Rasulullah, disse, não é isso, até o Fajr, até na hora de Fajr, fio preto é da noite e do dia, o branco do dia e escuro da noite, não é assim. Então percepção. O último hadith que toda a gente conhece, hadith autêntico, esse hadith é narrado por Imam At-Tirmidhi, Abu Dawud, todos os companheiros de Sunan. Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu, Umar,
mais do que eu, mais do que todos nós, divergiu com os seus companheiros, porque não tinha evidência. Você, quando diverge, muitas das vezes, tens que saber que provavelmente você não tem evidência. E não feche as portas da evidência, não diga, ah, meu ponto é meu ponto, não saio daqui. Aqui ninguém me... Como é que diz? Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Isso não era... Não é islâmico isso. Sayyidina Umar, quando ele ia para onde? Para a Síria. Ia para onde? Para a Síria. E ouviu na Síria que existia uma peste na Síria. Estava lá uma praga na Síria. A Síria tinha sido afetada por uma praga. Então os companheiros dividiram-se. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala, disse, nós não iremos entrar na Síria porque a Síria está afetada por uma praga. Sayyidina Abu Ubaida ibn Jarrah disse para Abu Ubaida ibn Jarrah, aquele que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, huwa aminu hadi al-umma, ele é o fiel deste povo. Disse, ya Umar, atafirru min qadarillah, estás a fugir do destino de Allah? Se Síria tem praga, então, por que que nós não podemos entrar? Umar disse para ele, nafirru min qadarillah ila qadarillah, nós fugimos de um destino de Allah para o outro destino de Allah. Até que chegou quem? Abdurrahman ibn Auf. Disse, escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dizer, quando uma cidade ou certa cidade for afetada por uma praga, enquanto vocês estiverem dentro dela, então não saiam. Se vocês estiverem fora dela, então não entrem, para não propagarem, não alastrarem a contaminação. Hadith claro, que estava a dizer para eles não fazer o quê? Não entrarem. Todos voltaram. Se fôssemos nós, continuávamos com a nossa decisão. Não, esse hadith aí, não, nossos pais disseram, nossos tios disseram, eu acho que é isso. Então, criar divergências por causa de não perceber o Islã é a pior coisa. Que Allah nos faça nós percebermos o Islã nas suas componentes, todas a partir daquilo que é sahih, aquilo que é autêntico, seguindo aquilo que são os caminhos dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhru dawana walhamdulillahi rabbil alamin.